paz de Jesus. Feliz por estar aqui. Estamos aí, como sempre, nessa correria. Feliz de chegar aqui, sentindo da vontade, a presença de Deus aqui é muito bom, muito forte. Eu quero aqui, sem delongas, que você abra sua Bíblia, o Escritor Cedo, Evangelho segundo escreveu Lucas, capítulo 5. Depois você vai abrir João, capítulo 21. Eu quero aqui trazer uma meditação para a nossa vida. Quando você abre, nós estamos em ritmo aí de festa, porque a igreja lá em Japoné vai fazer um ano e nós vamos bater 3 noites lá de glória. Tá? A sexta-feira nós já vamos ter uma mini vigília. Aleluia, Jesus. E vai ser bênção pura. Essa mini vigília está com cara de vigília. Né? Pastor Leonardo sabe, vai estar com a gente lá, irmão. Aleluia. Né? Você é mais bonito que lá tocando, irmão. É mais bonito aqui tocando, irmão. Estou com ciúme desse negócio. Maravilha. E vai ser 3 noites de glória lá, vai ser muita bênção, né, irmãos? Para vocês entenderem, foi um jornal lá hoje. Quem me ouve, diga amém? Amém. Foi um jornal lá hoje, irmãos. Lá de Saquarema. É, bater foto, filmar, entrevistar o missionário. O missionário Júnior falou comigo pelo zap, pela Zé, eu falei, tu tá ficando metida demais. Quer ficar famosa? Não, pastor, você quer ficar famosa. E ela estava muito maravilhada porque no dia 10 é aniversário dela. Glória a Deus, né? E foi algo proposital e divino também. Glória a Jesus. Porque eu aprendi que a única maneira da gente ensinar as pessoas a honrarem é você ensinar isso na prática. É. Entendeu? Eu tenho, vamos dizer assim, uma boa vontade, se é que essa palavra, de honrar as pessoas. Irmãos, eu não preciso aqui ficar falando. E hoje não nada me aborrece. Eu tô quase contando aqui pra vocês. Tá? Vamos lá, gente. Quem quer ouvir, diga amém. Amém. Então vamos ouvir a palavra de Deus. E aconteceu que apertando, vamos lá. Todo mundo comigo aqui, Lucas capítulo 5. Isso, Lucas, capítulo 5. Que aconteceu que, apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré. Vamos ver se você está acompanhando mesmo. Vai lá, versículo 2. E viu está. E entrando num dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhes que o afastasse um pouco da terra. E que, assentando-se, ensinava no barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao mar alto, lançai as vossas redes para pescar. E respondendo Simão, disse-lhe: vamos lá, mestre. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixes e rompia-lhes. Diga, as redes se rompiam. João 21, por gentileza. João 21. João, capítulo 21, a partir do versículo 5. Disse-lhe, pois, Jesus: filhos, tende alguma coisa de comer? Respondeu-lhe: não. Estou em João, capítulo 21, versículo 6. E ele lhe disse: lançai rede à direita do barco. Diga, a direita é a do barco. A direita é do barco. E achareis. Lançaram-na, pois, que já não podiam tirar, pela multidão dos peixes. Então aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. E quando Simão Pedro viu que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se ao mar. Vamos lá, versículo 10. Disse-lhe Jesus: trazei os peixes que agora apanhaste. Simão Pedro subiu e puxou a rede para a terra. Cheia de? Não, cheia de?
153. Vamos lá. Chega de 153 grandes peixes. E sendo tantos, não? Diga, não se rompeu a rede. Não se rompeu a rede. Olha para mim aqui. É rápido. Quer dizer... Vem comigo aqui para a gente entender. Dá uma olhada para mim aqui, rapidinho. Sei que não ajuda o corte de cabelo, né? Eu cheguei na igreja no domingo. O meu sogro, ele tá em coma. A minha esposa hoje voltou do Inter, eu estive com ela no domingo. Eu pensei que não ia estar na igreja na ceia, por isso até a ausência do evangelista Leonardo. E eu cheguei na igreja, dá-me só a sua atenção, por favor. Cheguei na igreja, 9 horas da noite. Consegui ministrar a ceia, eu estava muito agitado. Ministrei a ceia. E hoje a minha esposa voltou lá no Inter e o meu sogro está com a infecção generalizada. Algumas pessoas falavam comigo e eu disse, mude a oração, não olhe pelo meu sonho, olhe pela minha esposa. Tá? Eu acredito em milagres, creio. Entendeu? Eu tenho vivenciado milagres na minha vida. Mas deixa eu falar algo aqui para você. Eu tenho certeza que você vai sair daqui hoje pensativo. Você vai sair daqui hoje um pouquinho diferente. Eu sei que a agitação da criança é uma coisa normal, tá? Mas quando sair daqui, irmãos, você vai passar ali e vai comprar um maracujá para essa criança. Tá dando brincadeira. Tá? Deus abençoe as crianças daqui. Tá bom? Agitação é normal. Tá bom? É só que você me dê um pouquinho da sua atenção para nós podermos aqui, irmãos, ministrarmos a palavra de Deus. No próprio domingo mesmo, eu tive a notícia que minha mãe estava muito doente. E as irmãs de oração estavam indo cabo frio, minha mãe estava muito fraca. E eu falei, Senhor, por que tanta luta na nossa vida? Me dá um pouquinho da sua atenção. Talvez você chegou aqui hoje com um ponto de interrogação na tua cabeça. Eu vou pegar rápido aqui. Senhor, por que tanta luta? Você já percebeu? O cara estava na igreja. O diabo tentava. Eu estava passando hoje para levar meu filho para a escola, 7:30 da manhã. E tem um rapaz que congregou anos na nossa igreja. Eu não sei nem se ele congrega ainda, para tu ver a situação como é que tá. O cara chegou lá, Deus me deu uma revelação, eu me lembro da revelação até hoje, eu sou difícil de guardar a revelação. Ele tinha uma Kombi, eu não conhecia ele, Deus me revelou da Kombi dele. Eu falei, eu tô vendo as portas da tua Kombi saindo, ele trabalhava com lotada, estava ele e a mulher dele, com a vida toda destruída, Deus restaurou a vida dele. Mas ele começou a ir para a igreja, ele ficou aquele crente muito chato. Tudo, me perdoe que eu vou falar aqui, tudo era pastor, pastor, pastor. E eu comecei a falar, pastor, estou passando isso, pastor, isso. Ele, me lembro que uma vez ele sentado comigo e começou a chorar. E ele disse que o rapaz afrontou ele, a vontade que ele tinha era de bater no rapaz. Ele disse que não conseguia, chegou lá. Um homem com mais de 40 anos de idade, sentou comigo, começou a chorar e disse, pastor, eu queria arrebentar ele, essa é o termo que ele usou. Mas eu não consegui, pastor. Começou a chorar. Eu falei, rapaz, estou tão orgulhoso de você. Eu falei, rapaz, eu estou tão orgulhoso de você. Aí ele, pastor, não entendi. O tempo foi passando. E ele começou a ser cercado, presta bem atenção, de muitas lutas na vida dele. E ele falou, sabe uma coisa? Eu não vou ser tão santo, também não vou ser tão pecador. Você é mais ou menos. As lutas continuaram na vida dele, mas ele chegava na igreja e Deus falava com ele. Deus zelava pela vida dele. Moral, ou melhor, resumindo a história. Eu passo hoje de carro e é triste, porque eu não posso nem falar aqui porque algumas pessoas conhecem. De madrugada ele posta um vídeo no Facebook dos filhos dele sambando dentro de uma escola de samba. E parece que ele posta com um orgulho tão grande. Eu fiquei triste. Passo de manhã, vejo ele pela manhã. E parece que quando a gente está na presença de Deus, parece que é tanta luta na nossa vida. Mas bastou sair da presença de Deus, as lutas parece que terminam. Se você entende o que eu vou te falar aqui, parece que o diabo está tentando tanto, aí você diz, então eu vou sair. Aí o diabo para de tentar você.
não estou mais sentindo o reflexo da tentação. Parece que aquela prova, aparentemente, já não é tão dura. Porque se a conta de luz vem alta na nossa casa, a gente, como crente que quer morar no céu, vai lá e paga 200 reais de conta de luz. Mas o ímpio vai lá e bota um gato. Eu conheço um rapaz que ele, tudo na casa dele tem um gato. Gato na água, gato na net, gato na luz. Ele aparece também. É verdade. Ele vive uma vida. Vê se você está entendendo o que eu estou falando aqui. Você é uma pessoa inteligente. Eu vou aplicar e você vai entender. A gente olha para ele e parece que tudo tão fácil. Tem hora que a gente pode dizer assim, parece que Deus está contra a gente. Vem comigo, não para dentro do shopping, mas vem para comigo para dentro de uma praia, em que alguém está pescando, olha, alguém está pescando e não consegue pegar nada. Alguém está ali e a Bíblia vai dizer que a multidão está ali para ouvir um homem, o nome de, eu não sei o certo do seu nome, alguns chamavam de filho de José de Maria, outros chamavam de o Nazareno, o Galileu, mas Jesus, ele vai conduzir a história, porque ele chega até aqui. E para você entender que esse evangelho que nós estamos lendo aqui, só para você entender que quem governa a nossa história é Deus. Aleluia. Só para você entender, segura para tu dar glória com vontade hoje aqui. Antes de Jesus chegar aqui, um homem com o nome de Alexandre Magno, Alexandre Grande ou Alexandre III, era como era conhecido, ele começa a sonhar em colocar a Grécia em ascensão. O sonho dele é comunicar ao seu pai, rei Filipe. O seu pai, rei Filipe, coloca para estudar com Aristóteles. Alguém me ouve ainda? Amém. Ele estuda com Aristóteles e Aristóteles pega esse sonho dele e amplia. Lendo a história de Alexandre o Grande, com 16 anos já ajudava o seu pai a administrar o reinado grego. Com 18 anos, Alexandre o Grande vai fazer a primeira campanha dele. Vai trazer orgulho para dentro do ego ou do coração do seu pai. Quando seu pai morre, ele sai em direção e diz, eu vou colocar o meu sonho em ascensão. E ele então começa a dominar os povos, ganhando na espada. Alexandre Magno é conhecido como Alexandre o Grande. E ele, como grego, ele começa a impor que todos aprendam o dialeto grego. Quer ver um exemplo disso? Eu estou aqui sentado. Eu estou vendo aquele irmão sentado na frente com a camisa estilo California Beach. Tudo hoje na nossa vida é inglês. Estou vendo o irmão com um tablet ali da Apple, é isso mesmo? Tudo hoje é inglês. Naquela época, o que o inglês dominava muito, vem devagarzinho comigo, Gilberto, um pouquinho mais baixo. Alexandre o Grande impõe que todos os povos dominados comecem a aprender a falar do grego. E o grego, chamado grego de grego koiné, ou koiné. Isso foi bom. Por quê? Porque como nós hoje aqui, como todos nós aqui temos a influência do inglês americano, e não tanto do britânico, mas do americano, tudo hoje ninguém fala mais. Tem que mudar o linguajar aqui, Regiane. Não é vem comer cachorro quente, é vem comer. Hoje ninguém vem aqui se serve, não é? Tal de self-service. Hoje tudo é em inglês, hoje é fake, hoje é selfie. Porque a língua inglesa acaba dominando por causa do capitalismo em si. Na época, o grego domina pelas ideias, pela filosofia, pela conquista, e ele impõe todo mundo a aprender o grego. Então todo mundo, de uma certa maneira, que conhece um pouquinho de inglês. Pelo menos o What's Your Name, alguém conhece aqui. Pelo menos é o The Books on the Table, alguém sabe falar. Naquela época o grego tinha essa influência. Isso foi bom, porque todo o nosso Novo Testamento aqui, ou 99% dele, foi escrito no dialeto grego. Isso ajudou.
Tanto que quando Jesus chega aqui, Jesus não diz: eu vim pregar as boas novas. Ele diz o quê? Evangelho. E evangelho é uma palavra grega. Isso faz com que parece que Jesus não vai dizer agora: olha o cachorro quente. Jesus vai dizer: o hot dog. Jesus não vai chegar, e muito mal comparando, é a palavra de Deus, ele vai dizer gospel. Isso vai trazer atenção das pessoas. Alguém me ouve ainda? Amém. Ele vai começando a trazer essa roupagem, porque Jesus é alguém atual. E ele vai trazer a roupagem, mas apesar disso, ele tinha algo que nunca poderia mudar, que era a virtude do Espírito. As pessoas vinham atrás do hot dog e ele colocava aquela unção. Ele falava. E a multidão ia atrás dele. A multidão chegava a ele. E ele começava a ficar conhecido ao ponto que havia vezes que ele estava pregando. E ele dizia assim: prepara um barco para mim, porque se a multidão começar a me apertar, eu subo no barco, eu vou ter um pouquinho mais de espaço. E se começar um tumulto de querer tocar em mim alguma coisa, já dá problema para eu sair para um outro canto tranquilo. E eu não preciso dar autógrafo para ninguém. Mais ou menos desse tipo. Jesus era conhecido na visão de cada um de uma maneira diferente. Então que eu vou chegar aqui agora para você entender. Só que a Bíblia vai dizer que ele estava junto do lago de Genezaré. Porque eu não vou perder tempo para falar do lago. E a Bíblia diz que ele viu estar dois barcos junto à praia do lago. E os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. A história vai começar a contar para a gente por que eles terem descido e ter lavado as redes. E ele vai dizer que Jesus vem entrando nos barcos. E esse barco era o de Simão. Coincidentemente, ou Cristo coincidência ou não, ele pede: você pode me fazer um favor? Esse barco que você está aí é meu. Tudo bem, você pode me fazer um favor? Fica à vontade, o senhor está pregando aí, eu não quero atrapalhar o senhor. Vai me fazer um negócio, me afaste um pouquinho da terra. Porque o povo está chegando e eu, se eu afastar um pouquinho da terra, vai dar para alguém sentar mais um pouquinho aqui perto. Mais ou menos assim que eu consigo entender. E afasta um pouquinho da terra e ele começa a ensinar do barco a multidão. Ele está aqui ensinando, alguém está entendendo? Amém. E perceba que há dois quadros dentro de uma cena. Porque o rapaz, ele está ensinando, ele está pregoando. E alguém voltou da pesca e está lavando a rede para guardar. Alguém está pronto para dizer: outro dia a gente pega de novo, mais ou menos assim. Alguém está pregando, alguém está lavando a rede, alguém está pensando em ir para casa, alguém está ensinando e de repente os quadros se juntam numa só cena. E a Bíblia diz que quando ele acaba de falar, ele vai dizer a Simão: ô Simão, faz-te agora o varal, lança a vossa rede para pescar. Não tinha nada a ver, ele está ensinando. De um lado tem alguém que vai guardar a rede para poder ir embora. Ele está ensinando, daqui a pouco ele termina de ensinar, ele termina de falar. E diz: Simão, mais ou menos assim, liga, tá, no bar, vamos fazer um negócio. Vamos no varal. Vamos pescar. Vamos lançar a rede para pescar. E Simão, vendo que ele era mestre porque ele ensinava, disse: olha, eu trabalhei a noite toda, nós não apanhamos nada. Mas por que você está dizendo? Porque o que aparenta é, tu está ensinando, ele deve saber de alguma coisa no meio de pesca. Na igreja a gente às vezes tem um problema. Eu sou uma pessoa extremamente autodidata. Eu sou viciado em ler. Quando a gente levava meu filho no pediatra, eles ficavam esperando, eu já catava uma revista, eu lia de tudo. Se para dar certo, eu detesto perder tempo, porque eu gosto de informação. Se eu tivesse dinheiro, eu ia aplicar minha vida só para poder estudar. Eu amo fazer isso. E às vezes o pessoal brinca comigo: o pastor é médico, enfermeiro, advogado? Porque tudo que eles conversam, eu sei um pouquinho. Isso acaba entrando na cabeça das pessoas, porque as pessoas dizem assim: pastor, o que o senhor acha disso? Eu disse: eu não entendo de nada, pastor, não acredito que o senhor não sabe disso. É mais ou menos Jesus o que ele está aqui falando. E ele começa a falar de tudo, de todas as coisas, e ele está mais ou menos aqui ensinando, e alguém está guardando a rede, e ele diz: vamos para o mar pescar? Ah, o senhor está falando, o senhor é mestre. Então vamos dizer uma coisa, vê se você tem um raciocínio. Já que tu disse aí, tu é mestre, tu sabe de tudo, então faz um negócio, de repente o senhor entende uma coisa de pesca. Mas vou te dizer uma coisa, eu pesquei a noite toda, não alcancei nada. Mas já que tu quer, vamos fazer um negócio, eu trabalhei a noite toda,
Mas porque você está mandando, eu vou lançar a rede. É mais ou menos dizendo assim: eu já fiz, não deu certo. Mas já que tu está falando, vamos lá. Alguém está entendendo? Amém. Não tenho nada a perder. O que eu vou fazer é, está vendo? Não pesquei nada, lavo a rede e volto. E fazendo assim, ou seja, a vida é bastante rápida aqui, porque Lucas está escrevendo para os gregos, ele não pode ficar perdendo tempo com detalhes. A Bíblia vai dizer, e fazendo assim, eles lançam a rede, e a Bíblia vai dizer que eles puxam uma grande quantidade de peixes, e a Bíblia vai dizer que a sua rede se rompia. Olha para mim, eu vou começar a aplicar agora. Eles vão jogar e vão puxar tanto peixe que a rede começou a romper. E se a rede rompe, eu não sei você, mas eu já pesquei. Tem cara não, mas já pesquei. Meu pai tinha uma casa em Pedra de Guaratiba, perto do Yacht Club de Guaratiba. E as minhas férias eu amava para lá. Da rapa, pescar de puçar, arrastão. Só não gostava de pescar de vara, mas de rede eu entendia. Malha fina no arrastão era a melhor coisa. Por quê? Porque você trazia tudo. Era lixo, era tudo, mas tudo trazia. E o que que acontecia? Você tinha que saber jogar, que a gente chama da tarrafa, da coisa. Jogava na boca, jogava no braço. Você ia começando a pegar amanhã da coisa. Só que tem coisa que você traz numa malha e tem coisa que você traz em outro tipo de malha. Quando ele lança a rede, ele puxa, e a rede que ele tem não é uma rede que estava esperando essa quantidade de peixe. Alguém está entendendo? Eu vou explicando, tu vai entendendo. Mas quando ele lança, porque eu vou lá, lanço, e se der certo, deu. Mas ele lança a rede, e ele diz assim: eu vou lançar a rede, e a rede que eu vou lançar vai ser para tanto peixe. Ele não tinha que botar uma rede de malha fina. Ele tinha que se preparar. Por quê? Porque ele disse assim: eu vou lá buscar coisa grande para mim. Mas ele não. Vamos lá. E quando lança, vem tanto peixe que a rede se rompe. Ele diz: é tanto peixe, ele está indo sozinho. Mas quando ele vem cantando peixe, oh glória, ele diz: me ajuda aqui agora. Esse é o nosso problema. A gente vem para o culto e diz: eu vou lá. Já pesquei a noite toda, não deu nada, mas de repente vem um peixe. Porque a gente quer apenas um peixe. Jesus não trouxe a gente hoje aqui para colocar dois peixinhos na nossa rede. E perdoa, irmão, não sei você, mas se o povo, glória a Deus, ele não chegou, pode soltar. Sabe por quê, meu querido? Eu não vim para cá fica jogando redinha para poder pegar dois peixinhos. Eu vim para cá porque eu sei, irmãos, que tem algo grande na minha vida. Eu não posso me preparar para coisa pequena. Eu não posso ir somente por isso. Já que tu está mandando, eu vou. É bom estar lá, não tem problema. Eu tenho que me preparar para algo grande de Deus. Sem você. Mas a rede que foi lavada, agora voltou para a água. Eu estou começando a pregar agora. Vem comigo, porque quando ele puxa, a rede está se rompendo. E o que era para ele agora começa a sair. Por quê? Porque a rede se rompe, Gilvan. E se a rede se rompe, os peixes começam a sair também. Deus está ensinando uma coisa para ele e para nós. Ele chama os companheiros. Ele enche o barco de tal maneira que o barco quase a pique. Simão Pedro, por ver isso, fica maravilhado. De sai de perto de mim, eu sou um homem pecador. O que tu faz não é coisa desse mundo. Eu não mereço. Todo mundo fica espantado. Parece que Jesus dá um sorriso de canto de boca e diz para ele: ô rapaz, não tenha medo não. Porque agora, daqui em diante, não se preocupa mais com rede não. Porque a rede que eu vou te dar vai ser uma rede que não vai mais romper. Porque eu te chamei agora para poder pescar homens. Eu quero ver se meu brother vai até o final. Deus, tu vai sair daqui mão cheia de hematoma de Deus hoje. Vem comigo. Jogou a rede, pegou. A rede se rompia, chama os companheiros, enche o barco, a gente fica maravilhado. Só que o tempo vai passando. Só que as coisas saem um pouco do nosso controle. Só que as problemáticas vão chegando, as lutas vão aparecendo, vai começando a botar aí na lista. E o Deus que a gente espera, parece que não faz. E o Deus que um dia lançou a gente em cima do barco, parece que agora se esqueceu da gente, a gente não consegue mais puxar o mesmo peixe.
A rede é a mesma. Mas parece que a nossa fé já não é mais a mesma. Olha para você aqui dentro hoje. Agora a gente fica indiferente a tudo. Agora quando a mensagem começa, a gente já sei como é que vai chegar, vai bater aqui, vai falar aqui, eu gostei. Porque a gente fica analisando a performance da coisa. A gente não entende que Deus está querendo arrumar um jeito de se comunicar com a gente. Mas parece que o nosso telefone só dá, só chamando assim, caminhando da caixa postal. Parece que a gente está no culto, a gente não entende que o negócio não é peixe na rede. O negócio é, eu tenho uma mensagem para você nisso. Eu tenho um propósito para você nisso. Mas a rede se rompe, os peixes vão embora. Olha para você aqui dentro. Só que agora você está vivendo essa fase. A fase que tudo que você pesca vai embora. Tudo que você faz se rompe. Você está vivendo essa fase em que você talvez enche o barco dos teus companheiros, mas o teu ainda continua vazio. É uma fase que você diz assim, eu estou fazendo tudo certo, porque quem me chamou para ir para dentro da água foi o Senhor. Quem mandou lançar a rede foi o Senhor. Eu lancei, a rede se rompeu, está indo embora coisas. A pergunta é, está preparado para perder coisas? Está preparado para ter perdas com Deus? Ou você está preparado para culpar alguém por causa dessas perdas? O barco era de Simão, a rede era de Simão. Ele estava propenso para lavar a rede e embora para casa, mas agora Jesus chama para ele, vamos para dentro do barco. Vamos para dentro do mar alto, vamos fazer um negócio. Sabe o que acontece? As coisas se rompem. Sabe por quê? Eu pergunto para você, não estou respondendo. Por quê? Por que coisas da nossa vida que estavam nas nossas mãos agora saíram? Por que você tinha tudo para vencer agora e agora não consegue mais? Já percebeu que a tua espada agora está mais pesada? Meu Deus. Já percebeu agora que a tua vida já não tem mais um embalo como tinha antigamente? Você tem a mesma rede. Está no mesmo barco que está acostumado a pescar, mas não consegue pescar nada. Barco na água, rede rompida. A gente começa, sabe, a dizer o quê? Deus parece que me largou no meio desse barco. Eu estou falando com gente que está aqui dentro hoje, que segue Jesus, mas aqui dentro está frustrado com Deus em alguma coisa. Gente que está aqui dentro, que já deu glória a Deus e aleluia, já chorou. Mas ainda sai daqui com um ponto de interrogação dizendo, por que que Deus não faz? Por que que parece que Deus está contra mim nas coisas? E a gente diz, agora eu vou tomar uma posição, e a gente jejua, e a gente ora, e a gente vai para a monte, a gente para de faltar culto. Só que isso vai começando, irmãos, a desgastar a gente. Alguém me ouve ainda? Isso vai começando a desgastar a gente. E sabe o que que acontece? A gente no fundo começa a ficar incrédulo. Daqui a pouco já não escuta mais notícia. A gente se rompeu, a gente só está tendo perdas. Perda disso, perda daquilo. Está entendendo o que eu estou pregando aqui para você? Sabe qual é o nosso problema? A gente quer ir para a pescaria e voltar com peixe. Só que tem hora na nossa vida que Jesus nos leva para a pescaria e não faz a gente ter peixe. O que Jesus vem trazer você para cá não é simplesmente para te dar vitória, mas é para te dar uma experiência. E mostrar para Ele que com peixe na rede ou sem peixe na rede, Ele ainda está cuidando de você. É estranho porque no Egito a gente reclamava da água podre e fétida do Rio Nilo. No Egito a gente reclamava dos pepinos, da cebola, do alho e do todo sacolão do Egito. Mas pastor Jesus tirar a gente de lá, e a gente chega aqui agora em Canaã, e a gente está reclamando do pão. Agora a gente está reclamando da cordonice. O problema não é Deus, o problema não é bênção, o problema é você. Eu vou falar de novo, porque acho que você não escutou ainda. O problema não é onde você está, o problema é você. O problema é que Deus faz, você reclama. Deus não faz, você reclama. Deus está dizendo o que, é que você quer. Então tem hora que a tua rede tem que romper. Tem hora que a tua rede tem que romper. Tem hora que as coisas tem que passar na sua mão e você dizer, era quase meu e agora não foi. Por quê, Senhor? Sabe por quê? Porque é só assim que tu vai ter estrutura para o que Deus tem para você lá atrás. Com glória. Só assim você vai entender
Alguém vai narrar, irmãos, que vai filosofar falando acerca do tempo e vai falar, irmãos, que a gente só vai dar valor ao tempo quando a gente não tem tempo para as coisas. A gente só vai dar valor ao nosso carro quando a gente está andando a pé. Estava caidinho, mas olha, mas era meu. A gente só dá valor à igreja quando a gente entra no trabalho, que não dá tempo da gente ir para a igreja, a gente fica, ah, Deus, como eu quero. Joga a rede hoje, joga. A gente só dá valor à cura quando a gente está doente. Eu sou casada há 15 anos. Meu Deus, querido. Hoje a minha esposa chegou domingo lá, chegou na... eu cheguei antes dela. Oh, Deus. Quando eu cheguei, ela chegou, eu parei no quarto, e aí, filha? Ela disse, filha, você pode me fazer um favor? O que você quer? Estava no segundo andar. O que você quer? Você quer pedir água? Uma mulher para beber água. Filha, você pode me dar um abraço? Eu fiquei descadenado. Eu não sabia como abraçar. Eu parei para sentar e parece que a ficha caiu. Ou melhor, o crédito chegou. A minha mulher está precisando de mim agora. Os meus filhos precisam de mim, porque já perdeu a mãe. Está vendo o pai indo embora. Ela me levou para orar pelo pai dela. Eu cheguei diante do meu sogro. Eu parei, ele estava em coma, eu chamei ele pelo nome, seu Altino, ele mexeu com o olho, em coma, todo mundo. Ela falou, filho, ele mexeu com o olho, ora por ele. Você vai ficar escandalizado comigo, não? Eu despassei porque eu não queria orar pelo meu sogro. Ela virou para mim e disse, da última vez que eu vim visitar ele, ele falou, por que você não trouxe meus netos? Por que a gente é assim? Por que a gente só vai valorizar alguém quando a gente perde esse alguém? Tem hora na nossa vida, Gilvan, que a rede tem que se romper. A gente vê o peixe passando pela rede, a gente puxa aqui, me ajuda, porque de fato tu não acreditou, Pedro, quem eu era. Porque se tu acreditasse quem eu sou na tua vida, tu não estava assim, tu tinha se preparado. Tu tinha dito, é hoje que alguma coisa vai entrar aqui na minha vida. Você está entendendo o que eu estou falando para você aqui hoje? O problema é que a gente não entra com o corpo todo, a gente entra só com 40%. E a gente diz, Deus, eu estou aí, mas não está. É verdade. Não está. A gente diz, Deus, eu acredito, mas na realidade a gente não acredita. Dá glória a Deus para não pensar que é contigo. Glória a Deus. A gente diz, Deus é Deus do impossível na vida dele, porque na minha eu não consigo ver isso. A gente acredita que Deus abriu o mar vermelho para ele, mas para mim não. Porque na nossa cabeça a gente diz, ah, se me chamar para pescar, eu pego qualquer rede. Pedro vai querer qual rede? Pega qualquer rede aí. Não. E não sabe que Deus está pronto para nos surpreender. Caminha comigo. Porque a história não termina aqui. Quem quer ouvir mais um pouquinho, diga bem. Amém. Seja sincero, se quiser eu pare. Quer que eu pare? Caminha comigo, porque essa praia aqui é muito mais extensa. O tempo vai passando. Eu cheguei com vocês aqui no capítulo 21. Quando chega aqui, Pedro está frustrado. Ele diz, sabe uma coisa? Eu vou voltar a pescar. Tá bom, meu irmão? Vou lá. E tu talvez tentar ficar sozinho, César. Mas alguém diz, já que tu vai pescar, eu também vou. Ai, meu Deus, vambora. Vamos pescar. E quando chega aqui, nessa pescaria aqui, parece que não ia dar em nada. Deus tem um senso de humor. Alguém grita do outro lado, tem alguma coisa para comer aqui? Não? Quais espécies que vocês apanharam? Que eu apanhei? E a Bíblia diz que ele lança a rede. Só que Jesus disse, lança a rede, não está pescando nada não, mas lança a rede do lado, que lado? Direito. Não ouvi, de que lado? Direito. Direito de quem? Do barco. Miguel, o seu lado direito é o meu lado esquerdo, concorda comigo? Amém. Se Jesus do outro lado diz, Miguel, lança a rede do lado direito.
você automaticamente vai lançar do seu lado direito. Mas o seu lado direito não é o meu lado direito. Alguém está entendendo? O seu lado direito é o meu lado esquerdo. Deus parece que vem na contramão e diz: poder, lança do lado direito. Ele diz: tá bom. Diante de quem? Do barco. Ou seja, lança do lado direito do barco. Por quê? Porque tem horas na nossa vida que o direito de Deus é o nosso esquerdo. Eu vou falar de novo. Tem horas na nossa vida que o lado esquerdo de Deus é o nosso direito e o direito é o esquerdo. Tem hora que acontece porque a gente diz: vou por aqui. Deus diz: não, né? Glória. Vem aqui hoje acreditando no impossível, só que Deus está dizendo: eu vou no lado ao contrário do teu. Aleluia. Eu vim hoje aqui para te pegar numa pegadinha do céu hoje com você, porque você está dizendo: o teu lado direito não é o teu lado direito, é do meu jeito, não é do teu jeito. Você está aqui insistindo que o lado direito é do teu lado direito. Não é. O lado direito de Deus é do teu lado esquerdo. O lado que você está achando que é o bom, Deus está dizendo: não é, é o contrário. Por quê? Porque as coisas de Deus são contrárias às nossas coisas. Deixa de ser teimoso. Obedeça às ordens e milagres vão acontecer. Alguém está entendendo? Posso continuar pregando? O relógio parou ali? Eu estou falando esse relógio com o André. Vou terminar agora, irmão. Olha aqui, lança. Eu termino agora, sério mesmo. Lança do lado direito do barco. É o contrário, não é do teu jeito, é do meu. Quando ele lança a rede, a Bíblia diz que ele vai buscar 153 grandes peixes. E sabe o que acontece? Quem me ouve, diga aleluia. Sabe o que acontece? A Bíblia vai dizer que as redes agora não se rompem. Sabe o que é isso, César? Para a nossa vida aqui hoje? Para a sua vida hoje aqui? Sabe por que lá atrás algumas coisas você teve perda? Sabe por que lá atrás não deu certo? Porque agora tinha que dar. E sabe o que Deus estava te dando? Estrutura da tua rede. É a mesma rede. Você é a mesma pessoa. Deus não faz mágica. Pode ter pintado o cabelo, cortado o cabelo. Pode ter deixado a barba crescer, ter tirado a barba. Pode agora estar usando uma roupa diferente do que você usava. Mas você ainda é a mesma pessoa. Mas por causa das perdas da sua vida, o que é que você faz? Vamos melhorar essa rede. Se não é as perdas da sua vida, você não é quem você é. Se não é as lutas da sua vida, você não estava aqui hoje. Você já tinha sido bom. Glória. Ah, se não é as dificuldades da sua vida, você hoje tinha rompido com a gente de novo. Mas Deus é bom. Mas Deus é fiel. O diabo disse: perdeu. Deus disse: não, eu vou dar o meu estudo. Levante as mãos comigo aqui para adorar Ele. Oh glória, oh glória, oh glória, oh glória. Levante as mãos aqui hoje, mesmo cansado e fracos. Mesmo hoje aqui dizendo: Senhor, eu tenho tudo para desistir. Senhor, eu estou cansado. Porque eu lancei a rede, se romper. Deus está dizendo: eu estou preparando você para amanhã. Eu estou te dando estrutura. Eu estou mexendo na tua rede. É mais aquilo que você perdeu? Você vai ser ousado com você aqui. Mas se Jesus me denunciar, se Jesus me dá o sinal verde aqui, eu vou te apontar aqui. Sabe aquele relacionamento que acabou? Eu não estou falando com gente que eu conheço, não. Eu estou falando com gente que eu não conheço que está aqui dentro hoje. Aí você disse: Deus, por quê? Eu disse: eu estou te dando estrutura. Porque o que eu vou mandar para você, você não pode deixar escapar. A tua rede antes estava muito fraca, mas agora vai estar mais forte. Eu fechei essa porta para você, né? E você viu um peixe passando na tua rede e você disse: mas sabe o que acontece? Eu agora vou te dar estrutura. Sabe aquela decepção que você teve? É para poder trazer você até aqui hoje. E eu estou dizendo: tem alguma coisa para comer aqui? Aí você diz: não, vamos de novo, Pedro. Eu vou te ensinar que o
Pastor, nós temos a nossa igreja lá em Campo Limeiro. E Deus nos colocou naquela igreja lá. Há alguns anos. A história é muito longa. Mas Deus disse, eu vou te dar esse negócio para você. Falei, Senhor, o dinheiro não tem. Eu disse, você não vai comprar com um real. A mulher que cobrava o aluguel, eu profetizo aqui, Jesus. Aleluia. A mulher que cobrava o aluguel da gente, não era dona. Apareceu o dono verdadeiro. 7 anos pagando. Calcule meses. O rapaz que se dizia agora falou, pastor, não quero nada do senhor não. Eu vou fazer um negócio, cara. Eu vou fazer um negócio. Eu vou deixar com a igreja aí. Tomei uma ação judicial. A ação judicial constava despejo. Fui para dentro um fórum. Quando chegou lá, a mulher virou para mim e disse, senhor Ângelo, o senhor tinha um contato com ele. O pessoal disse, pastor, não tinha, não tinha não. Eu falei, não vou mentir, eu vou falar a verdade, eu tinha um contato com ela, era verbal. Mas eu tinha. Todo mundo falou, pastor, o senhor errou. O senhor disse que tinha um contato. O senhor disse que não tem contato com isso. O que é que acontece? Sentença direto. Nos mandou embora da igreja. Sai. A igreja toda no ar condicionado. A igreja toda bonita. A igreja foi lá. Eu não parei na igreja. Sabe o que é que acontece? Eu falei, meu Deus do céu. Noite sem dormir. Comecei a jejuar mais ainda. Alguém me ouve ainda? Sobe monte. Bota pedido de oração, vai para culto, vai até de revelação. A gente sabe como é que funciona tudo isso. Deus fala comigo, vai, fala. Né? Se alguém já começa a rodar, você diz, é para mim agora. Vem, pode vir que eu já estou aqui esperando a revelação. Pastor, eu quero te entender o que Deus disse. É isso, pastor, ó, só vigia, tá? Que Deus está dentro de alguma da tua vida. Começou a luta. Quando saiu a ordem de despejo, eu fui orar, fui agir também. Comecei a rodar lá. Achamos uma igreja desativada, o cara queria 250 mil. Eu não tenho esse dinheiro. A igreja é metade da nossa. Mas a igreja estava toda pronta. Eu falei, é mistério de Deus, eu estou me trazendo para cá. E joga a rede para lá e não traz peixe, joga a rede para cá e não acontece peixe, nada acontece. Mas Deus disse, ó rapaz, lança a rede do lado direito do barco. Você está entendendo? Não é do teu lado direito. Todo mundo diz, lança do teu lado direito do barco. É do meu jeito. Deixa onde o peixe está. A coisa começou a andar. O processo despejo. Sentei e falei, vamos anular essa sentença. Apelação. A mulher se diz crente, mas é a crentina. Deus abençoe ela, meu amigo e seu pai. Foi na porta da minha casa. Eu falei, na minha casa eu não quero ter a senhora velha. Oficial de justiça, gente medindo a igreja, e eu, meus irmãos queridos, Deus vai dar vitória, ô glória, irmão, Deus é fiel, Deus é justo, levanta a mão da glória, mas irmãos, qualquer mexida no meu barco, eu já dizia, mas é o que Deus está fazendo em mim? Estou te dando estrutura para segurar essa rede. Noite sem dormir, minha esposa, quem foi por nada, estou orando, nada, orava. Alguém já ora assim, orando, preocupado? Senhor, dá vitória. A gente está dizendo, Senhor, se tu não der, eu vou ali e faço assim. E eu dou a vitória. É? Senhor, entra na frente. Ah, vai bem cedo, porque eu vou acordar mais cedo ainda e vou na frente. O Pedro, lança a rede do lado direito do barco. Sabe o que aconteceu? Me perdoe o que eu vou dizer aqui. Eu falei, Senhor, é tudo contigo. Se tiver que sair daqui, o Senhor sabe até quando nós vamos. Mas todo mundo está contigo, até tem na hora que tem peixe no barco. Porque na hora que não tem mais peixe, ó, vai embora. Se a gente erra, o pastor está sem direção, mas se a gente acerta, a Deus seja glória, hein, pastor. Vem comigo para a praia. Debaixo de tanta luta e dificuldade, eu falei, sabe uma coisa? Parei na geladeira, termina aqui agora para a gente orar. Parei na igreja, parei na pedra da minha geladeira e falei, Senhor, é tudo contigo? Minha vida está contigo, minha casa está contigo, meu filho está contigo, meu sogro está contigo, está tudo contigo. Fiz uma simples oração na minha corda da minha geladeira. Falei, Senhor, eu não quero mais saber de nada, minha vida é tua. Se tu não está no controle da minha vida, quem é que está?
Quer dizer que eu estou vindo para a igreja à toa? Quer dizer que eu estou buscando, eu estou pagando o preço à toa, como os crentes dizem, não é verdade? Chegou no culto ontem, pastor oficial de justiça veio aqui te procurando. Eu falei, chegou no espelho, de novo. A apelação deu contrário, vamos embora. Falei, estou frito. Ah, vamos embora, Senhor, agora é contigo. Na boa, estou mais estruturado. Se esse peixe vem agora, eu não tenho estrutura, mas agora veio. E quando eu puxo, a Bíblia vai dizer que são 153 grandes peixes. Aleluia. Descobri que nesse lago aqui existem 153 grandes peixes diferentes. Quando veio, agora minha rede está segura. Deus, agora tu está mais maduro, né? Agora tu está mais esperto, né? Teve que bater para a cara no chão para poder entender que tem que dar valor de ficar de pé. Então quando vai puxar a rede não se rompe. Receba o telefonema. Zé, vem para mim, liga por da hora. Tá? Pergunta para ele como é que tá tudo. Eu recebi uma intimação aqui. Pensando já a apelação, o desembargador julgou e disse, ó, vou anular esse processo. Eu quero o dono verdadeiro aqui. A ordem de despejo não existe mais, eu quero o dono verdadeiro aqui. Aleluia. Aleluia. Liguei com o dono verdadeiro e aí ele disse, a escritura está aqui. Oh, meu Deus. E agora? Agora a gente junta no processo e finaliza no UFC. Acabou. Eita, Jesus. Quando eu puxo a rede, o peixe está dentro da rede. Só que agora não se rompe mais. Deus. O que era promessa agora, se cumpriu. Aleluia. Agora vamos só esperar para a gente desmembrar um negócio lá e começar a construir para Deus seja glória. Agora quando a Belinha for lá, vai para a salinha das crianças. Volta da salinha das crianças. Você está entendendo? Agora quando quiser conversar comigo, vai para o meu gabinete. Eu me amarro que eu estou lá. Você está entendendo? Sabe por quê? Aí todo mundo diz, ah! Hoje tá com um peixe aí, ó, mas não sabe, ó, que lá atrás a minha rede um dia se rompeu. Olha pra você aqui dentro hoje. Deus está dizendo, não foi o diabo que permitiu isso na tua vida, não. Tu perdeu o filho, não foi o diabo, não fui eu. Tu teve essa decepção na tua vida, não foi o diabo, não fui eu. Por quê? Porque eu estou te dando estrutura. Eu quero dar uma profecia para você, se acreditar, pegue ela. Está vindo 153 grandes peixes. E eles receberam uma ordem de Deus para ir na tua rede. E eu vou te dizer, não tem diabo, não tem demônio, não tem cobra, não tem capiroto, não tem caduca, não tem ninguém que vai romper a rede que Deus está. Essa noite, você acredita? Espírito de Deus, Deus te trouxe hoje aqui para dizer: eu sou Deus do impossível, mas eu vou te dar a estrutura, porque o que eu estou para fazer na tua vida é grande, diz o Senhor para ti. O que eu vou dizer para você não é pequeno, é grande, vai ser 153 para você. O que foi? Já foi, não orienta não. Ô Deus tremendo. Prepara a tua rede. Eita, Jesus. Prepara a tua rede. Meu Deus. Porque nós vamos mandar 153 grandes peixes para você. Glória. O que foi embora, deixa ir embora. Aleluia. Está vindo coisa grande de Deus para você. Glória. Só que, ô glória. Glória. Só que Deus está dizendo, prepara a tua rede. Se estrutura. Porque quando vir, você tem que suportar. Deus. Acredita, pega no braço alguém que está do seu lado. Vamos orar. Ô Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Quando eu recebi a notícia, eu deitei no chão na minha cozinha. Eu queria me alegrar. Eu queria dar grito, eu queria chegar. Meu irmão brincando comigo, mexendo comigo. Eu falei, meu irmão, nessa noite nada me aborrece. Me falou, chegou para baixo, eu contei pela notícia do meu filho. Poxa, você passou tanta noite sem dormir. Parece que eu sinto Deus falando comigo. Te dei tanta estrutura nessa época, não foi? Se não fosse essas noites acordadas, se não fosse esses problemas na tua vida, aleluia, tu não ia conseguir segurar esses 153 grandes peixes. Por
Porque você tem que pedir ajuda para todo mundo, mas agora é você, percebeu? Tu está mais forte. Os peixes vieram e você não conseguiu nem ajuda. Deus está dizendo, agora ninguém precisa mais te ajudar. Oh, meu Deus. Irmãos, eu sinto algo profético aqui para a nossa vida. Oh, meu rei, pegue se quiser, ninguém vai mais te ajudar. A rede que você puxou é a mesma. Glória. Eu sei que Deus está falando. Eu sinto Deus arder o meu coração aqui. E Deus está falando para você: ninguém mais vai te ajudar. Você vai ter estrutura para puxar essa rede de volta. Você não precisa de ninguém. Você não vai mais depender de ninguém. Oh, meu Deus, me ajuda nessa noite, Senhor. Você não vai depender mais de ninguém. Você não vai precisar mais de ninguém. Você vai puxar essa rede sozinho, recebe? Você vai levantar essa rede sozinho, crê? Você vai levantar essa rede sozinho, pegando esse barco, acredita? Essa praia vai contar a tua história. Vamos orar. Chuva, deixa, vem, filha, deixa Deus te usar no louvor aí. Oh, Deus tremendo, poderoso. O diabo hoje vai ficar sem dormir com a nossa serenata. O diabo hoje vai ficar sem dormir hoje com a tua serenata, tá entendendo? Pega o violão desafinado hoje. A voz está para a rachada, mas tu vai adorar, tu vai. Tu vai louvar, tu vai. Você. Eu te encontro no outro lado da praia, você com um sorriso de orelha a orelha. Eu te encontro mais forte agora. Você está entendendo por que de tudo isso vai estar mais preparado? Se prepare porque Deus vai mandar para você. Se prepare porque eu não vim aqui contar história. Eu vim aqui dizer: essa é a sua história. Essa é a sua história. Levante a mão desse irmão e comece a adorar comigo aqui hoje. Ô filha, deixa Deus te usar. Eu queria aqui junto com você hoje adorar Deus aqui por um minuto aqui. Oh, glória. Levante a mão e comece a adorar.
céu. Eu vim aqui como uma voz profética dizer pra ti, eu tô te dando estrutura. Tu já encheu o barco de tanta gente. Os relentes quebrarão. Tu já encheu o barco de tanto companheiro. Mas agora Jesus se achou sozinho nessa praia. O negócio é contigo. Ninguém vai te ajudar. É que você, você só vai ter que pescar. A mesma rede, a mesma cena se repete. Você pode conseguir agora mesmo o que ele faz na tua vida quando você obedece. Tem alguma coisa nessa rede, Pedro? O tempo passou e você se esqueceu de como Deus te ensinou a pescar nesse mar. Mas hoje é noite de você entender que não é do teu jeito que você vai apanhar. Faz o negócio, começa a adorar a Ele aqui hoje, porque eu tenho certeza que coisas novas Deus vai te trazer para dentro da sua rede. Receba a estrutura nessa noite. Receba a estrutura nessa noite. Porque coisas grandes e melhores estão para vir para você. Quer? Coisas grandes e acabar o campo que vai. Eleite como Luciar. Senhor, eu quero te entregar essas vidas aqui nessa noite. Gente que está aqui dentro com a rede rasgada. Gente que está aqui dentro frustrado. Mas não sabe que tudo isso é uma lição que tu estás dando. Porque lá na frente a gente vai entender. O que tu faz hoje a gente não entende, mas lá a gente vai entender. No mesmo mar, Senhor, em que nós somos frustrados, passa conosco nesse barquinho e mostra mais uma vez que tu és Deus. Enquanto eu prego aqui, eu não. Enquanto eu prego aqui, eu vejo esse casal. Glória. Eu vou dizer uma coisa para vocês dois hoje aqui. É um tempo novo na vida de vocês. Eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho certeza do que Deus está falando no meu coração. Peço ajuda a Deus hoje aqui. Ninguém vai ajudar você. Vocês não vão precisar da ajuda de ninguém. Eu não sei se trabalha, se mora na casa, eu não sei. Mas vocês não vão precisar da ajuda de ninguém. Há uma conspiração do céu para levar vocês à glória. Para levar vocês para ter uma experiência com Ele. Oh glória. E de parte de tudo que vocês talvez estejam vivenciando, há uma palavra para explicar tudo isso. E é simples, eu estou te dando estrutura. Eu estou te dando estrutura. Terás para dar e não pedirás emprestado. Terás para abençoar e todos saberão que o Senhor assim nos disse. Hoje é noite de voltar para casa com a rede melhor. Quem recebe essa palavra, dê uma salva de palmas ao Senhor. Posso clamar, posso clamar, posso clamar.
Tem uma rede vai voltar para lavar, porque daqui domingo vem de sexta-feira, vem de novo para a rede. Tu vai sair daqui hoje diferente, chato, tu vai. Tinha todo mundo em paz, cheguei! Em paz, cheguei! Em paz, voltarei! Em paz, voltarei! O Senhor me trouxe! O Senhor me trouxe! E o Senhor me levará! Meus irmãos, eu vou dar a bênção apostólica. Você me dá um minuto que eu quero entregar um negócio de Deus para você, tá? Abre as suas mãos. Está recebendo de Deus. Não é grande. Ele vai levar no lugar. Irmão, não está mais, não. É precioso. Que o grande amor de Deus, que a graça redentora do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que as nossas ricas consolações do nosso amigo Espírito Santo sejam com todos aqui nessa noite. Todos possam dizer: Amém! Segura para mim um minutinho, tome o seu assento. Depois vai ter cachorro quente para todo mundo lá. Acho que é três.